seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais esta live aqui do Estratégia Concursos. Live essa que vamos falar de uma análise de edital do concurso aqui da prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, concurso aí com oportunidades é, bem interessantes, né? São aquele típico concurso de prefeitura, né? Que traz diversos cargos, é, diversas especialidades aí das diversas escolaridades. Então a gente vai olhar um pouco desse edital ver os principais pontos, os principais tópicos, né, para que você possa aí pelo menos se embasar, né, é, tomar sua decisão, né, se, se vai querer ou não fazer esse concurso, beleza? Bom, se você não me conhece, eu vou me apresentar. Muito prazer. Meu nome é Wesley Leite. Eu sou professor de biblioteconomia aqui do Estratégia Concursos e além disso eu sou servidor público. Sou servidor do MPU, do Ministério Público da União. Sou analista na especialidade de biblioteconomia. E eu vou estar aqui com você é, passando aí os principais pontos, os principais Principais tópicos aí desse edital da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, beleza? Eu tô dando aqui uma olhada no chat. Quem tiver alguma dúvida, quem quiser fazer algum comentário, se você tiver nos acompanhando, quiser dizer de onde você tá falando, pode ficar à vontade, tá? A intenção desse vídeo aqui é guiar você, mas também esse é um bate-papo mais informal para que a gente possa ir trocando ideias, beleza? Então vamos lá, deixa eu colocar aqui na nossa apresentação. É, então aqui, né, a gente. É, vai fazer o concurso aí, né? O, a análise de edital do concurso da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste é o município aí que fica em São Paulo, né? É, são 174 vagas aí nesse edital, como eu disse, né? Aquele concurso de prefeitura ali que coloca os cargos ali em lote, né? São cargos aí de diversas especialidades, né? Diversas atribuições, então é um edital com muitas nuances, beleza? Então vamos dar uma olhada aqui no raio-x aqui desse edital, né? Nos principais tópicos aqui dele, tranquilo? Então vamos. Vamos lá, esse, esse concurso está com o edital publicado, né? Se eu não me engano, o edital foi publicado há uns dois, três dias atrás, tá? Então são 174 vagas imediatas, né? Para provimento mais vagas ali de cadastro de reserva. Como eu disse, né? Aquele típico concurso de prefeitura, são diversos cargos, né? Temos aí cargos é, de nível fundamental, de nível médio, de nível superior, alguns cargos também com aquele nível médio técnico, então bem tranquilo né a banca é a Vunesp essa banca que pega muitos concursos aí é, no, no estado de São Paulo né dos municípios também de São Paulo então é a banca é bem, bem difícil né bem interessante é, e os vencimentos aí dos cargos né variam ali de R$ 1.56752 a R$ 9.147,44, a depender do cargo, tá? Esse valor é conforme o edital, mas se a gente olhar aí o portal da transparência é, do órgão público, né, como a gente vai ver aqui na nossa apresentação, a gente vai ver que esses salários variam para mais ou para menos, tá? Além disso, há uma previsão ali no edital de que os servidores, né, do município de Santa Bárbara do Oeste, eles recebem aí, né, um, um vale alimentação... No valor de R$ reais, tá? Não faz parte do salário, tá? Mas está disponível no edital. Vale aí como uma boa verba indenizatória também, isento aí de imposto de renda, beleza? Também, né? O pessoal pergunta muito: é, esse regime aqui dos servidores do município de Santa Bárbara do Oeste é um regime de CLT, beleza? Então, um regime jurídico aí que, eu, que a prefeitura optou por ser CLT. Tranquilo? Bom, vamos dar uma olhada aqui na linha do tempo do concurso. As inscrições, então, iniciam-se é, daqui a seis dias, né? No dia 7 de agosto e, e, e vão até o dia 29 de setembro, tá? É, quem quiser pleitear aí a isenção da taxa de inscrição, tem essas, esses dois dias aqui, tá? Dia 7 dia 8 para fazer. É, o pagamento da taxa vai até o dia 2 de outubro, beleza? Então, é, para os cargos ele, de nível fundamental e médio, o valor da taxa de inscrição é R$ 72,00, tá? E para os cargos ele, que é exigido nível superior, o valor da taxa de inscrição é R$ reais. A data da prova, aqui ficou 26 do 10, tá? Mas é. é tá errado aqui que eu olhei no edital, tá? A data da prova é dia 26 do 11, beleza? Então é no dia 26 de novembro. Então um concurso aí bacana, né? Quem tiver interesse é, em fazer essa prova aí vai ter quase quatro meses, né, visto que nós estamos aí no dia primeiro de agosto, né? Então, é, vai ter quase quatro meses aí de estudos, então é um período bem interessante, né, quando a gente for analisar os conhecimentos ali, as disciplinas cobradas em cada cargo, é, a gente vai ver que mesmo quem está começando agora, se é, tiver ali muita dedicação, muito foco, dá um sprint, ainda consegue vencer essas matérias, né, Porque aquele, é, são concursos ali daquelas matérias do ciclo básico de estudos para concursos. Beleza? Então, a data da prova aí, né? Como eu corrigi aqui, vai ficar no dia 26 de novembro, beleza? Bom, a gente vai dar uma olhada aqui nas vagas, tá? A gente viu que são 174 vagas. Então se prepara que lá vem tabela, beleza? Então aqui nós temos é, diversas especialidades, né? Diversos cargos. A gente vê que a maioria dos cargos, né? É. Opa, apareceu uma coisinha aqui. É, a maioria dos cargos, a jornada de trabalho é de 40 horas, né? Com exceção daqueles cargos ali de... É, profissional de saúde, é, também de professor, né? Que a carga horária é diferenciada, né, às vezes de 30, às vezes de 40 horas, tá? E perceba aí também os requisitos exigidos para cada cargo, beleza? Eu Não, não convém eu ficar lendo cada um deles aqui, mas a gente vê, né? Que nós temos aí os requisitos exigidos, tá? É, alguns cargos com nível médio, outros com nível superior, outros com nível fundamental, tá? E dependendo, alguns cargos também exigem ali é, nível técnico ou também... Por exemplo, é, habilitação né, em determinadas categorias, tá? Então, fique muito atento aí, beleza? A ao, ao edital as exigências, tá? E a gente percebe aqui, né, nessa, nessa, nessa coluna os vencimentos, tá? E nesta coluna aqui, que eu coloquei a 7 agora, o total de vagas aí para cada cargo, tá? Então perceba que alguns cargos têm vagas imediatas e cadastro de reserva, e outros cargos aí somente o cadastro de reserva, beleza? Então aqui, vou deixar um pouco nessa tela para você ver. Essas especialidades, tá? Mudando aqui para a próxima tela, tá? A gente vê aí muitos cargos é, de ensino técnico e ensino superior nessa coluna, né? Então a gente tem alguns cargos aí de profissional de saúde, outros cargos mais especializados, como por exemplo, né? Arquiteto, arquivista, bibliotecário, diversas engenharias, né? Cargos aí de fiscal de renda, que pagam muito bem, né? Que é, são os cargos ali com, digamos, maior remuneração, maior destaque aí desse, é, desse concurso, beleza? Mais uma tabela aqui para os diversos cargos aí é, de professor também, tá? Com regime aí é, de, de, de cargo horário um pouco menor, beleza? Bom, esses valores aqui de remuneração são conforme os editais, tá? Mas a nossa equipe também foi lá dar uma vasculhada no portal da transparência ali de remuneração é, dos servidores, estado tá? Do município de Santa Bárbara do Oeste e a gente achou essas remunerações aqui, tá? São todas remunerações reais. É claro que a gente só não está identificando ali é, os servidores né, que fazem jus a essa remuneração, obviamente por questões de, de privacidade, mas são todos exemplos de remuneração real. Tá? Então, esse é, fiscal ali de de posturas municipais, né? Então a gente tem aqui o valor bruto e o valor líquido, né? Remunerações aí bem interessantes, né? Dependendo do caso, é, individualmente né, varia para cada servidor, dependendo aí da, da é, do, de cada caso, tá? Também para os cargos aí de auxiliar, né? Cargos mais de nível médio ou nível fundamental, beleza? O valor bruto aqui, o valor líquido de remuneração de cada um desses cargos, beleza? Também, os diversos cargos de professor, né? A gente tô vendo aqui entre a diferença entre valor bruto e valor líquido uma certa discrepância, mas eu acho que tem que, é, tem que ser visto aí direitinho. Deve ter alguma informação aí que está que passando, né? Que eu acredito que seja um pouco maior aí, né? Essa diferença, porque essa diferença entre valor bruto e líquido, né? Não, é, não acredito que esteja, é, digamos, deve ter algum, algum, algum caso prático aí que a gente não viu, beleza? Outro outros exemplos aí tá de, de remuneração de professor tá e é, também exemplos aí de cargos aí né de técnico né cargos técnicos e também agente de serviços escolares beleza então é, o valor bruto aqui e o valor líquido de cada remuneração beleza então uma prefeitura é bem interessante né a gente vê que quando nós comparamos aí é, as remunerações desse desses cargos aqui da prefeitura com é, cargos assemelhados na iniciativa privada, né? A gente tem remunerações muito melhores e além disso, né? Mesmo que o regime de trabalho aqui seja CLT, né, É muito mais difícil é, o servidor público ele ser demitido, né? Passar por esses, digamos, essas reestruturações aí que ocorre constantemente na iniciativa privada, né, Esses layoffs, essas demissões. Então, mesmo com o cargo é, de CLT, é muito mais difícil, né? É, haver esses layoffs, demissões aí nos cargos do serviço público. Beleza? Então é uma prefeitura bem interessante, conforme a gente vai ver, tem um tempo bom para estudar, né? quase quatro meses aí de estudos, né? É, as matérias são aqua, mais aquelas matérias do ciclo básico de estudos para concurso. Então, dependendo aí da sua especialidade, né? Ou seja, claro que são diversos cargos, né? diversas especialidades, diversas áreas de atuação, mas é uma prefeitura aí que vale a pena você fazer esse concurso, uma prefeitura aí de oportunidade bem interessante, né? o município também é bem bacana ali no estado de São Paulo. então, é, a gente vai dar uma olhada de como vai ser a estrutura aqui dessas provas, enfim, como é que vai ser as etapas aqui desse concurso, beleza? Mas é um, é um município aí bem interessante é, para a gente é, olhar com carinho, né, essa prova, beleza? Bom, então vamos falar agora das etapas do concurso, né? Isso é o que torna também essa seleção bem interessante. Por quê? Porque? A maioria do, dos cargos vai constar somente aqui de prova objetiva, beleza? Então a maioria dos cargos aqui vai ter somente a prova objetiva, né? Às vezes a gente, a gente tem muitos alunos que torcem o nariz quando tem uma prova discursiva, é, é, assim, é o um vilão de muita gente, né? Então quem quer aproveitar esse concurso aqui para a maioria dos cargos só vai ter prova objetiva, né? Aí a gente vê que alguns cargos eles vão ser constituídos de prova prática, tá? Mas a prova prática nesses casos é só para aqueles cargos que exigem mesmo a questão de operador de máquinas ou técnico de manutenção, né? Ou seja, são cargos realmente que o trabalho prático, né? Ele é muito exigido, né? Então é interessante que o candidato já tenha um conhecimento prévio, né? Sobre isso e a prova de títulos vai ser somente ali para o cargo de professor, beleza? Então a gente vai ter a prova objetiva para todos os cargos, tá? A prova prática somente para oficial de manutenção e operador de máquinas, tá? Lembrando que essa prova prática ela é eliminatória e classificatória também, beleza? Então significa que você tem que tirar uma nota mínima, senão você é eliminado do concurso. E além disso, dependendo ali do seu do seu desempenho, você pode é, somar mais pontos, ultrapassar mais candidatos ali, a depender do seu desempenho. Né? Então, isso é uma prova eliminatória e classificatória. E a prova de títulos, ela é apenas classificatória né, para o cargo ali de professor. Isso significa que, se você não tiver nenhum título, você não vai ser eliminado do concurso, mas você pode ganhar pontos extras ali por, é, por ter os títulos, né? isso pode te fazer é, subir é, posições. Então, é muito importante também né, caso você tenha. Esses títulos, beleza? Então é um concurso aí que pode é, atrair muita gente por conta disso, tá? E aí, como é que vai ser a estrutura dessa prova, né? Vamos olhar aqui a estrutura de cada uma dessas provas. Bom, a prova objetiva, dependendo do cargo, ela vai, ela, é, vai ter 40. 50 ou 60 questões tá isso aí depende do cargo, beleza é aquele padrão da, da Vunesp né ou seja a Vunesp é uma banca que utiliza questões de múltipla escolha cada, cada questão tem cinco alternativas tá E aí é como é uma prova eliminatória e classificatória né o máximo de pontos que você pode tirar é 100 pontos tá? E o mínimo né, que você deve fazer para não ser eliminado do concurso é 50 pontos, tá? Além disso, é muito importante que você não zere nenhuma das disciplinas da prova, tá? Então, como, conforme a gente vai ver, nós temos cargos ali que têm disciplinas, por exemplo, de português, é, matemática, raciocínio lógico, informática, conhecimentos específicos, tá? Então... É, além de você fazer a pontuação mínima de 50 pontos no conjunto da prova você também não pode zerar nenhuma dessas disciplinas, tá? Então muita atenção aqui muito foco, beleza? Bom, é, as provas vão ser aplicadas no próprio município, né? De Santa Bárbara do Oeste a prova só vai ser aplicada em outro município caso a procura por esse concurso seja muito grande, né? De, de forma que o município não comporte totalmente ali é, a quantidade de candidatos, tá? E é, a depender do cargo também as provas vão ter a duração ali de três Horas ou três horas e meia tá? Então é, a gente vê que para a maioria dos cargos, né? É a prova vai ter é, duração de três horas, tá? Exceto para os cargos aí de analista de recursos humanos, analista de suporte, é, analista em gestão municipal, analista programador de sistema e fiscal de renda. Tá, para esses cargos aí, a prova vai ter um total de três horas e meia. Beleza, então a prova vai variar de três horas a três horas e meia, beleza. Então é, é um tempo considerando né, que a gente vai ter somente prova objetiva, né? É, e dependendo ali, né? A gente vai ter 40, 50 ou 60 questões, é um tempo ali tranquilo, né? Claro que não sobra demais, mas é um tempo ali tranquilo para você fazer a sua prova, beleza? Considerando aí que a gente não vai ter prova discursiva. E aí agora nós vamos olhar para cada conjunto de cargos. Quais vão ser né, as, as disciplinas cobradas e os quantitativos ali de questões para cada uma dessas disciplinas, beleza? Então vamos lá. <laughs> vamos colocar aqui, né? Para todos esses cargos aqui acima, né? Nessa é, nessa célula azul aqui, por exemplo, a de administração, é, é, a ag, é, de administração escolar, né? Fiscal de obras e por aí vai. Para todos esses cargos aí que você vê acima, né? A gente vê que nós teremos aí Quatro grandes disciplinas, né? Ou seja, língua portuguesa, matemática, raciocínio lógico, noções de informática e conhecimentos específicos, tá? Então, os quantitativos de questões estão nessa coluna aqui da direita, tudo totaliza aí 40 questões, tá? E para todas as provas, a nota máxima vai ser de 100 pontos, beleza? Antes da gente é, continuar aqui analisando os demais cargos, né? Perceba que, é, a, a, na medida que a gente for passando aqui os slides, a maioria dos cargos é, é, nós vamos ter essas provas aqui de português, matemática barra raciocínio lógico, né? Alguns cargos vão ter informática e outros não. E também cada cargo vai ter o seu conhecimento específico. Perceba que, é principalmente nesses concursos aqui de prefeitura, é, as matérias, elas meio que se repetem, né, as disciplinas. Né? Então fica ali no português, matemática, raciocínio lógico, legislação também, né, um direito constitucional administrativo e também é, a questão dos conhecimentos específicos né, e informática. Eu sempre falo isso para os alunos, né? independentemente de haver edital, é, estude essas disciplinas do ciclo básico de estudos para concurso. Né? Essas disciplinas do ciclo básico de estudos são essas é, que são mais cobradas, mais frequentes no concurso. Né? Ou seja, português, é, matemática, raciocínio lógico, direito constitucional, é, direito administrativo, o conhecimento específico do seu cargo, né? por exemplo, se for um cargo ali de nível superior ou se for de um nível médio técnico. Né? É sempre importante. Independentemente de haver edital, você estudar essas disciplinas porque, é, por exemplo, é publicado um edital desse aqui, você já tem praticamente o um conteúdo quase todo fechado, né? Isso é muito importante porque se vier alguma disciplina, alguma legislação, algo que te surpreende que você não conheça, você pode dar mais, digamos, mais tempo de estudo para essa disciplina é, que você tem menor familiaridade porque a maioria do edital já está fechado então sempre é, repito aqui para os alunos né sempre bato nessa tecla de estudar essas disciplinas aí do ciclo básico de estudos para concursos e você e você vai ver aqui que é a tônica desse edital, né? A gente vai ver que uns é, o que vai mudar o quantitativo de questões ou a presença ou não de informática ali em cada conjunto de provas. Mas perceba que quem já estuda e é, sem o edital estar aberto já vai estar preparado aqui para essa prova, beleza? Mas também quem, quem quiser começar aqui do zero é, não é motivo aqui de se desesperar, né? Pois a gente tem quase quatro meses aí também até a data da prova, né? Então, dá para se preparar bastante ali, bem, se, se, é, se o aluno conseguir fazer um bom sprint aí de estudos, beleza? Então, para todos esses cargos, essa é a estrutura da prova, né? Com 40 questões, tá? Para. É, passando aqui o próximo slide, né? Para o cargo aí de auxiliar de desenvolvimento infantil e técnico de saúde bucal, teremos também 40 questões, tá? Mas só teremos ali 10 questões de língua portuguesa. 10 questões de matemática e raciocínio lógico e 20 questões de conhecimentos específicos, tá? Professor de Educação Básica 1, um Infantil, a prova também praticamente vai ter é, a mesma, digamos, a mesma estrutura, né? Ou seja, 10 questões de língua portuguesa, 10 questões de matemática e raciocínio lógico e conhecimentos específicos ali, né? Que são conhecimentos pedagógicos e legislação, 20 questões, né? Totalizando ali 40 questões, beleza? Para todos esses cargos aqui, né, que a maioria são cargos ali de nível superior, né, é, cada um na sua especialidade, nós teremos ali é, quatro disciplinas, né, dez questões de língua portuguesa, dez de matemática e LRM, né, que é o, é, o raciocínio lógico matemático, é, 5 de noções de informática e 25 de, de conhecimento específico, né? Totalizando então 50 questões, né? Então é, vai ser um pouquinho mais puxado a prova, né? Então o aluno tem, O candidato vai ter que manejar bem o seu tempo, né? Que vai ser de três horas ali, tá? Para a maioria dessas provas, tá? É, Para esses cargos aqui, que é analista de recursos humanos, analista de suporte, analista de gestão municipal. Analista, programador de sistema e fiscal de renda, né? Esses cargos ali que vão ter 3 horas e meia é, de duração da prova, né? Então a gente vai ter aí uma prova de 60 questões, tá? Uma prova com mais questões. Então. Mesma estrutura, né? Basicamente, 10 questões de português, 10 de matemática e raciocínio lógico, 10 de informática e são 30 questões de conhecimento específicos, tá? Então, essa galera é a prova vai ser mais puxada. Não é à toa que vai ter meia hora a mais de tempo de prova, tá? Então, o aluno vai ter que manejar bem ali o seu, o seu tempo ali de, de, de estudo, né? O seu tempo ali fazendo a prova, beleza? Bom... Temos aqui alguns cargos de professor também, né, que a prova vai ter 50 questões, né, ela vai ser bem distribuída, né, ou seja, vai ter mais questões de português, né, que são 15, 10 questões de matemática, raciocínio lógico e 25 questões de conhecimentos específicos, tá? Para esses cargos que estão na tela, basicamente, também, é, nós temos aí a mesma estrutura de questões, né? Ou seja, para técnico desportivo de, de atletismo, basquete, futsal, ginástica rítmica, handball e tênis de mesa, né? Também a mesma coisa, né? 15 questões de língua portuguesa. 10 questões de matemática e raciocínio lógico, tá? E 25 questões aí de conhecimentos específicos, totalizando aí 50 questões, beleza? Então essa é a estrutura das provas aí dos diversos cargos do concurso, tá? Veja onde o seu cargo se enquadra, né? Que você já, já vai ter ali uma noção para estruturar a sua estratégia de prova, beleza? Lembrando que... É um concurso que não vai ter prova discursiva e apenas para os cargos ali de professor nós teremos ali avaliação de títulos, né? E dependendo do cargo, né, Se for cargos de atribuições mais práticas, como operador de máquinas, enfim, aí nós teremos também prova prática, beleza? Falando aqui da, da prova prática, né? A gente vai ver ela agora, né? Ou seja, para os cargos ali de oficial de manutenção, e operador de máquinas, né? Como é que vai ser essa prova prática aí, né? Então, a gente vê que vai, é, vai ser realizada no próprio município, né? De Santa Bárbara do Oeste, tá? É, o, o candidato, ele tem que ter os documentos ali do item 6.23 do edital, beleza? Que tá descrito tudo ali. Além disso, o candidato, ele tem que ter a CNH, Carteira Nacional de Habilitação, para esses cargos ali, beleza? É, também, né? É, o candidato tem que tem que comparecer ali adequadamente, trajado e calçado, né? Considerando ali é, os instrumentos, né, de, de proteção, os instrumentos de trabalho ali é, para fazer é, as atribuições corretamente do, do seu cargo, né? E é, esse item aqui abaixo nos diz a quantidade ali de candidatos que vão ser convocados para fazer a prova prática, beleza? Então, para o cargo de armador, os dez primeiros candidatos ali vão ser convocados para fazer a prova prática, né? Para o cargo de carpinteiro, os 10 primeiros candidatos também. Para o cargo ali de oficial de manutenção, que é pedreiro, os 30 primeiros candidatos. O cargo de eletricista, os 20 primeiros candidatos e o cargo de operador de máquina, os 10 primeiros candidatos ali classificados na prova objetiva de ampla concorrência, beleza? Então essa é a relação ali dos candidatos que serão convocados para a realização da prova prática, beleza? E a prova de títulos, né, que é apenas ali para o cargo de professor, né? Ela vai consistir ali na entrega de dois títulos, né, Ou seja, o candidato pode ter pode ter todos, né, Apenas um deles ou nenhum deles, na né, situação em que não vai fazer jus a nenhum dos pontos, né? E aí a gente vê que a quantidade máxima é, de pontos, né, que o candidato pode tirar nessa prova de títulos é três pontos, tá? Então, se o candidato tiver um doutorado na área de educação ou na área que concorre, ele vai fazer jus a dois pontos, né? E se ele tiver um mestrado, beleza, é, ele vai é, é, ganhar aí um ponto beleza então a nota máxima aí na prova de títulos né é o um total de três pontos considerando aí que o candidato entregue né um diploma de mestrado e um diploma de doutorado na área de educação ou na área que concorre beleza bom os títulos também, assim como ocorre na prova prática, eles vão ser avaliados conforme a colocação do candidato na prova objetiva, tá? Então, é, o professor de Educação Básica 1, Educação Infantil, para esse cargo aqui, os 100 primeiros candidatos é, podem ser avaliados ali na prova de títulos, né? No cargo de, de professor de educação básica 2, artes, né? Os 30 primeiros candidatos. E esses 30 primeiros candidatos também vão valer também para o cargo de professor de educação básica 2, educação física e inglês, beleza? Apenas esses 30 primeiros candidatos aí, ou 100 primeiros candidatos, né? Se for é, educação básica 1, que vão ser avaliados aí na prova de título, beleza? Bom, vamos dar uma olhada agora, né? Que a gente já falou da estrutura das provas, né? Como é que vai funcionar a prova objetiva. A prova prática e a prova de títulos, tá? Agora a gente vai dar uma olhada na estrutura dos conhecimentos gerais, né? Que a gente viu que alguns cargos vão cobrar a língua portuguesa, outros raciocínio lógico, matemático e outros também vão cobrar informática. Então vamos ver como é que esses conteúdos ali vão ser cobrados é, na hora da prova, beleza? Então, é, para todos esses cargos aqui acima, né? Ou seja, é agente de serviço escolar, é, ajuda de serviços gerais e por aí vai. O, o, vai ser cobrado língua portuguesa e matemática e raciocínio lógico. Tá? Então a gente percebe que é, são conteúdos mais básicos né, de língua portuguesa, conteúdos ali tranquilos que caem geralmente nas provas, né, que a nossa equipe de português aí fala constantemente. É, desses conteúdos ali nos vídeos, né, na, na, nos, nos materiais disponibilizados aqui no Estratégia Concursos, né, e perceba que matemática e raciocínio lógico nós temos né, problemas matemáticos, né, operações matemáticas, mas também nós temos ali a lógica, né, a questão de raciocínio lógico, beleza? Para esses cargos aqui, né, muitos cargos ali de, por exemplo, agente de controles, técnicos, né, enfim, é, alguns cargos da. É, da saúde também, né, e, e questões escolares, nós vamos ter língua portuguesa e matemática e raciocínio lógico, né, com algumas operações, equações de primeiro grau um pouco mais complexo, tá, e noções aí de informática também, beleza? Vai ser cobrado muito aí o Microsoft, né, o... o sistema operacional da Microsoft, também Windows 10, né, é, o Office, o Word e também alguns conceitos ali relacionados a correio eletrônico, internet, redes, enfim, aquele, aquele conteúdo que sempre cai aí nas provas aí de, é, de informática, beleza? Bom, cargos aí de professor, né, vai ser um pouco mais tranquilo, né, os conhecimentos gerais, só a língua portuguesa e matemática e raciocínio lógico, né, conforme já vimos anteriormente, Tá? Para os cargos de ensino superior completo, né, vai ser aquele edital tá um pouco mais puxado, tá? Vai cair língua portuguesa, matemática e raciocínio lógico, né, com problemas matemáticos, problemas aí de lógica, tá? E também as noções de informática ali é um pouco mais, com mais conteúdos, tá? É, temos também para os cargos, né, de professor de educação básica, né, de artes, de educação física e também professor de educação básica em inglês, né? É, vai cair língua portuguesa, né? E conhecimentos pedagógicos e legislação, tá? Então, esse cargo aqui tem que. Quem for pleitear fazer esse cargo, né? Tem que prestar atenção aí nesses conhecimentos aí, tá? Nós temos em muitas legislações relacionadas ao processo de educação, ao processo escolar, né? Tecnologias da informação e comunicação, questões de mediação. Então, é muito importante aí o candidato ficar atento, beleza? E. É, para os cargos de analista de suporte, né, analista programador de sistema, técnico desportivo, de, né, de atletismo, basquete, futsal, ginástica rítmica, né, é, handball e tênis de mesa, a gente vai ter apenas língua portuguesa e língua matemática, ou oh, língua matemática, é matemática e lógico lógico, é, nos conhecimentos gerais. Tá? É, os conhecimentos específicos de cada cargo, né, como são muitos, a gente não vai abordar aqui, mas. É, é, eu recomendo, né, a quem for, quem tiver interesse em fazer esse concurso da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, olhar os conhecimentos específicos, tá? Porque aqui nós olhamos apenas os conhecimentos gerais, mas os cargos aí terão também os seus respectivos conhecimentos específicos, tá? Mas assim, claro, né, se você é formado em é, nível superior em alguma área, ou então tem o ensino técnico em alguma área, obviamente, esses conhecimentos específicos, né, eles se repetem em muitas provas aí às quais você já tem contato. Tá? E se você não tem muito contato com concursos públicos aí de nível superior, né, que exigem esses conhecimentos específicos sempre é, semelhantes, então, olha o edital, beleza? Veja o edital ali é, com muita atenção, porque... É, alguns cargos também, além, por exemplo, do, do nível técnico especializado ou do nível superior, esses, é, esses cargos também exigem o respectivo registro no conselho competente. Né? Então a gente tem, por exemplo, cargos, por exemplo, de nutricionista, o meu que é de bibliotecário, né? que além do nível superior você tem que estar registrado ali é, no conselho que regulamenta a profissão. Então veja Todas essas exigências ali para o seu cargo específico, porque isso é muito importante, beleza? Então, aqui basicamente, é, olhando aqui, nós fechamos aí é, os grandes pontos do edital, né? E que a gente poderia é, ver sobre cada um dos cargos, remuneração, data das provas, valor das inscrições e por aí vai, né? A gente viu é, os principais aspectos, tá? E eu sempre digo que, além do seu esforço, da sua dedicação, né, da sua constância nos estudos, né, é, aquele conselho também que eu dei sobre estudar as matérias ali do ciclo básico de estudos para concurso. Outro ponto importante que você deve considerar também no seu processo de estudos é estudar com material de qualidade, beleza? E por falar em material de qualidade, aqui no Estratégia Concursos nós temos um material que pode te auxiliar a alcançar os seus objetivos, né? Modéstia à parte, o nosso material tem muita qualidade e quem fala isso não somos nós professores, mas quem fala isso são os resultados ali dos nossos alunos, né? É. Cada concurso que passa, é, as diversas entrevistas também que temos aqui no nosso site, né? É, a gente percebe que as primeiras colocações, os alunos mais bem colocados sempre são alunos ali do Estratégia. Né? Então, por isso que eu falo, é, não somos nós professores que falamos aqui do nosso curso, são os resultados que falam por si só, beleza? E por falar em material de qualidade, é, eu vou eu vou te mostrar aqui o depoimento aqui dos nossos aprovados né então faça por exemplo né como a Mariana né que foi aprovada em quarto lugar no concurso da prefeitura de João pessoa no cargo de assistente social a Letícia também foi aprovada em primeiro lugar no concurso da prefeitura de Uberlândia no cargo aí de engenheiro ambiental né nós temos também é, o Agnaldo ele foi aprovado no concurso da prefeitura de Chapecó para técnico em Enfermagem, né? A Silvia foi aprovada em primeiro lugar para nutricionista ali para o concurso da Prefeitura de Salvaterra. Perceba aí os depoimentos desses alunos, né? São sempre depoimentos ali reais, né? De alunos que a gente, a equipe do Estratégia, chama para dar entrevista para falar como foi o seu processo de estudos, né? É, também nós temos aí a Isabel aprovada em primeiro lugar para o concurso de endodentista da prefeitura de Campinas, tá? E a Débora aprovada em primeiro lugar no concurso da prefeitura municipal de Várzea Nova Bahia para o cargo de professora. Então perceba que são diversas especialidades, é, diversos níveis de escolaridade, né? O estratégia sempre tá tentando aprimorar é, os seus cursos ali, né? Os professores sempre tentando aprimorar os cursos, fazendo aquela análise acurada para que é, as diversas especialidades ali sejam abrangidas, tá? Deixa eu só dar uma olhada aqui antes da gente continuar, eu estou dando uma olhada aqui no chat, a Gabriela está é, tá falando assim aqui no edital, informa-se, cedo do regime CLT tem gratificação por título, tem o doutorado e queria saber se incorpora essa gratificação. Então, Gabriela, isso aí já é, é digamos, a legislação específica, né? Geralmente no, no edital não se fala essas informações, tá? Isso tá na, é, é importante que você veja, a legislação que regula o regime jurídico único dos servidores ali do município de Santa Bárbara do Oeste? Eu, com quase 80%, 90% de convicção, eu diria que sim, né? Que geralmente é, as prefeituras, né? geralmente os entes federativos, eles colocam-se essa gratificação como uma forma até de estimular o servidor, né? A continuar estudando, tá? Mas é, você tem que olhar, né, para para que a informação esteja correta, né, esteja acertada, é interessante que você olhe a lei que regulamenta ali, é, por exemplo, o regime jurídico único desses servidores ali do município de Santa Bárbara do Oeste. Beleza? A, a, a outra dúvida aqui da Gabriela, né, é sobre o Ceará. Preciso ter é, o CREA de São Paulo caso eu seja aprovado antes da nomeação? O CREA do Ceará não serviria de nada, né? Então, Gabriela, eu posso falar da minha área, né, é, que é a biblioteconomia, mas talvez isso se aplique para você também. É, geralmente, o, eu tenho que ter o registro profissional na área da minha atuação. Né? Então, por exemplo, aqui no do Distrito Federal, né, que eu estou falando aqui do DF, é, tem o Conselho Regional de Biblioteconomia da primeira região. Né? Se eu for atuar aqui né, na região de jurisdição desse conselho, eu tenho que estar tá vinculado a esse conselho. Né? Agora, caso eu vá mudar de estado, aí eu tenho que transferir. É o meu conselho ali, né? A minha área de atuação. Então, provavelmente, né, eu não sei como é que funciona em detalhes o CREA, mas no seu caso, deve ser dessa maneira também, né? É porque geralmente a gente tem vários conselhos aí regionais, né? De atuação no Brasil, né, Das diversas especialidades. Então eu acredito que isso deva ser uma mudança. Mas eu recomendo também, né? Que você consulte ali o conselho da sua respectiva região para perguntar essa situação, beleza? Mas assim, fique tranquilo, né? É, embora os concursos eles possam ser até rápidos, né? o seu processo ali de nomeação de posse, relaxa que você geralmente tem um tempo ali para tomar posse. Muitos órgãos, antes mesmo de fazer a nomeação, eles já entram em contato com os candidatos para os candidatos irem separando a documentação, né? É. Você também muitas vezes você consegue tomar posse mesmo não fazer da mudança definitiva né mas se essa mudança estiver em processo não tem problema né por experiência minha quando eu tomei posse eu só tinha o registro provisório do conselho regional de biblioteconomia né mas o órgão aceitou tomar posse mesmo assim depois eu fiz o registro definitivo tá então não tem problema isso aí tudo pode ser é, combinado aí com algo público beleza então a Gabriela aí agradecendo então valeu Gabriela pela sua pela sua dúvida, beleza? Então, continuando aqui, né? Nós é, estávamos falando aqui dos nossos materiais. Você viu então os depoimentos aqui dos nossos aprovados, né? E para você que deseja fazer esse concurso aí do município. É, da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, eu tenho uma, algumas condições aqui especiais para você, beleza? Então, nós temos uma promoção aqui muito interessante, tá? Promoção válida aqui para os cursos é, e pacotes desse concurso, tá? Do município da, da, da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste. E é, nós temos aqui o um cupom de desconto, que vai te dar 30%, né? 30% de, é, de desconto aí, beleza? E para que você faça jus, é. A esse, a esse desconto, né? Nos cursos e pacotes aqui do da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, você deve aplicar esse cupom aqui, tá? É o cupom hashtag STABARBARA30, beleza? Tá abreviado aqui Santa Bárbara30, né? Então, coloque aí o Jogo da Velha. Todas as letras é, maiúsculas, né? Sem espaço. Então, o jogo da velha STA Bárbara 30. Sem acento também, beleza? Lembrando que esse desconto vai, é, vai ser válido até o dia 8 de agosto, né? Então você tem uma semana né para. Minha caneta que ela tá meio, meio maluca. Então você vai ter aqui é, até o dia 8 de agosto para aproveitar esse desconto, tá? Então em qualquer curso ou pacote é, do, do concurso aí da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, você aplicando esse cupom, você vai ter 30% de, de, de desconto, beleza? Então a Gabriela tá falando aí, né, que a no chat que a vaga de engenharia ambiental vai ser dela. É isso aí, Gabriela. A ideia é essa. E o Gabriel é, tá falando se já tem curso para o cargo de agente de administração. Então, Gabriel, se esse curso ainda é, não está disponibilizado, é porque o professor é, ele deve estar tá elaborando, né? Eu mesmo, eu sou bibliotecário, né, E eu vou ter curso aqui é, desse concurso envolvido. Eu recebi já o convite né, da equipe de lançamento para fazer o cronograma desse concurso, tá? Então, meu curso vai ser lançado em breve. No caso aí também de é, agente de administração, se o curso não foi lançado é porque deve estar. Tá na mesma situação, né? O professor já está elaborando seu cronograma, mas é, é hoje ou amanhã esse curso já deve estar lançado, beleza? Porque os professores aqui do Estratégia não costumam demorar e, e tentam lançar é, o mais rapidamente ali possível o, os seus cursos, beleza? Então tentam tornar esse curso aí é, lançado ali o mais rápido possível, beleza? Bom, então, né? Você viu essa promoção? Ela é válida, tá? Pro, pra cursos ou pacotes é, do curso aqui da, da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, tá? Mas uma, uma, um outro recurso que eu queria apresentar para você que é muito interessante, que os alunos gostam bastante, é a nossa assinatura. Opa, pulou um slide aqui. É a nossa assinatura, tá? No estratégia, nós temos ali a assinatura, assinatura básica, a assinatura premium e a assinatura platinum, tá? Então, com exceção da assinatura platinum, né? Que a, que, a, que a recorrência dela é mensal, a assinatura básica e a assinatura premium você pode aí contratar planos de um ou dois anos, beleza? Então, logo mais eu já falo a diferença entre essas assinaturas. Então, aqui nós estamos com esses valores aqui promocionais na assinatura básica e na assinatura premium. Se a assinatura básica for de um ano, né? É, o valor à vista, né, no boleto no Pix, ele já tem 10% de desconto, fica R$ 1.078,92, tá? E se for no cartão, fica R$ 99,90 né? Assinatura básica de dois anos, né, fica R$ 1.618,92. Você tem acesso a, a todos os recursos da assinatura básica por dois anos. E se for no cartão, fica 12 vezes de R$ 149,90. Perceba ali os valores riscados, né? Que estamos aí com valores promocionais, tá? valores muito interessantes. E nós temos também a, as nossas assinaturas premium, né? Que são assinaturas bem mais completas, né? que também estão com os mesmos descontos aplicados. Tá? Então, se você pagar no Boleto Pix é, por um ano, você paga R$ 2.158,92 e no Boleto Pix por dois anos R$ 3.606,12. Tá? No cartão, esse valor fica 12 vezes de 199,90. Se for o plano de um ano. Ou se for o plano de dois anos, 12 vezes de R$ 333,90. O que está que incluso aí nas assinaturas? Bom, a gente tem mais de 18 mil cursos, então basicamente todos os cursos do Estratégia Concursos você vai ter acesso, né? Você pode escolher os cursos ou pacotes ali que melhor te agradam e se matricular neles, tá? Nós temos aí mais de 100 mil videoaulas. A produção de conteúdos aqui no Estratégia Concursos ela é intensa, ela é insana, então você vai ver que... É, a todo momento são produzidos novas videoaulas dos diversos conteúdos, tá? O nosso sistema de questões tem 2,6 milhões de questões, a maioria dessas questões estão comentadas, tá? Então nós temos aí professores especializados ali, comentaristas de questões, e além disso, nós temos aí 15 mil aulas em áudio, né? que são aquelas aulas que você pode aproveitar enquanto está fazendo uma outra tarefa. Então é muito interessante. Beleza? Então, é, a assinatura é um recurso que os alunos gostam bastante. E aí, a gente vai fazer um comparativo aqui do que, que tem na assinatura básica, do que tem na assinatura premium e também na platinum, né, que eu disse que é aquela mais completa ali de recorrência mensal. Então, a assinatura básica ela tem todos esses recursos aqui, que, que, eu, que eu grifei aqui. Né? Então, ela tem o um sistema de questões né, que nós já falamos. São o sistema de questões comentadas. O CASH concurso são as aulas em áudio, né? Que é, nós já falamos também. São aulas ali que você pode aproveitar enquanto está dirigindo, enquanto está voltando para casa. É, sei lá, enquanto você está lavando o alô, você pode ouvir essas aulas aí em áudio, tá? Aí nós temos o livro digital simplificado. É. Que muitos alunos gostam, né? Um livro digital um pouco menor, né, um pouco mais enxuta apenas com os conteúdos principais. Né. Temos um monitor de performance para você ir acompanhando a evolução dos seus estudos. É, ao, temos alguns cursos especiais que são exclusivos para as assinaturas, é, os resumos né, que ajudam os alunos a estudar. É, alguns materiais têm a marcação dos aprovados que são alunos ali que estudaram com a gente que foram aprovados em concurso e esses alunos marcam os pontos do PDF que eles acham mais importante e também os mapas mentais ali que são uma excelente ferramenta de estudos tá então tudo isso aí está incluso na assinatura básica a assinatura premium além dos recursos né disponíveis ali na assinatura básica ela tem todos esses recursos abaixo aqui beleza então quais são os, os recursos da assinatura premium né nós temos a trilha estratégica, que é um recurso aí muito interessante, né? Por exemplo, se você não sabe é, por onde começar os seus estudos, é, se você não sabe montar um plano de estudos ou é, digamos fazer aquele ciclo de estudos. É, a rotatividade de disciplinas, de matérias, enfim. A, a trilha estratégica é um produto para você, né? É disponível aí na assinatura premium, porque a trilha estratégica, é o, os professores, né, os coaches, eles passam tarefas semanais e você só tem a obrigação, digamos assim, de cumprir essas tarefas, então é muito interessante, tá? Nós temos o passo estratégico, que é. Um material de revisão que te ajuda nas suas revisões. Se você não consegue produzir um material de revisão, também o passo estratégico ajuda nisso, tá? Nós temos as monitorias, em que você pode conversar com o coach ali, é, ver mais ou menos a correção do seu processo de estudos. As salas VIP, em que você pode é, conversar com um aluno que já foi aprovado, né? E. E ver quais foram as dificuldades que esse aluno passou, enfim, e você conversa com o aprovado e, e vê como é que você pode melhorar, melhorar o seu processo de estudos. E temos aí rodadas avançadas de simulados, tá? E a assinatura Platinum, que é a nossa mais top de todas, né? Além dos recursos da assinatura básica e da assinatura premium, ela tem esses recursos aqui abaixo, né? Então, a gente vê que na nossa é, assinatura Platinum, né? Nós temos aí o acompanhamento do coach, que é personalizado. Nós temos trilhas de estudos individualizadas, que é um produto mais personalizado, tá? Temos a comunidade Platinum também que te ajuda em outras questões. É, temos discursivas com correções e alguns alunos é, e alguns aulões presenciais, tá? O fórum de dúvidas ficou aqui constando na assinatura Platinum, mas é, o fórum de dúvidas ele tem. Em todas as assinaturas, tá? E aí só pra gente recapitular, né? A assinatura básica, ela tá 12 de noventa, A assinatura premium, 12 de R$199,90, né? São valores iniciais, né? E a assinatura Platinum, é, você não paga, é, você... Não paga essa assinatura, não é por um período de um ou dois anos, tá? O valor dela é fixo, é por mês. É, ela é como se fosse uma Netflix, né? Você é, paga por mês, é um valor de R$ 599,90 por mês, beleza? Então, esses são os nossos produtos aí que podem te auxiliar no seu processo de estudos. Com certeza, se você estiver estudando com material de Estratégia Concursos, você vai estudar em alto nível, né? E, é... Você também pode ter a tranquilidade de adquirir os nossos materiais, tá? Que é, é, os, os nossos produtos são garantidos, né? Como assim? A gente tem aqui uma garantia de satisfação de 30 dias, né? A gente confia tanto nos nossos produtos, nos nossos serviços oferecidos, que nós temos aí 30 dias aí de garantia. O que é que significa esses 30 dias? É uma garantia de reembolso integral, né? Ou seja, você tem aí um período de testes por 30 dias, né? Caso você não goste é, do, do, do da nossa metodologia da didática dos nossos professores, né? Você tem aí direito a reembolso integral durante, 30, é, durante o período aí de 30 dias, tá? É, eu acredito, né, que caso você comece a estudar conosco, veja ali a quantidade de cursos disponíveis, acesse o sistema de questões, eu duvido que você vai é, querer sair, mas, né, caso você queira você ter aí esse período de 30 dias aí de garantia. Então, estratégia concursos confia muito no trabalho, tá? Além disso, nós temos também a garantia de atualização, né? Ou seja, ca é, caso você compre o curso ou pacote, né? que seja pré-edital, a gente garante a atualização do seu material quando o edital for publicado, isso sem custo adicional, né? Obviamente que na assinatura, né, isso já é feito, né, porque o aluno, é, ele tem direito a se matricular em até três cursos de maneira simultânea, né? Embora ele possa escolher todos os cursos ali disponíveis no Estratégia, ele pode se matricular em até três cursos ou um pacotes de maneira simultânea. Então a gente tem essa atualização, essa garantia de atualização aí do material, beleza? Então é isso pessoal, é, eu acredito que nós abordamos aqui todos os tópicos, vimos aqui as condições especiais de oferta do material do Estratégia Concursos, as dúvidas também no chat foram respondidas, né? eu não houve mais dúvidas aqui. Então eu espero que quem for fazer esse concurso aí da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste é, arrebente aí, consiga é, a sua tão sonhada aprovação de serviço público e se você for nosso aluno, dê o seu feedback depois, dê o seu comentário. Com certeza eu quero ver você no baile dos aprovados e eu quero ver ali é, você dando ali um depoimento ultra mega especial falando como foi ser aprovado em concurso público, beleza? Então é isso. Eu agradeço é, você aí que é, nos deu o seu tempo né para ver essa análise digital conosco, tá? Qualquer dúvida, né? Se ficou alguma dúvida, algum ponto obscuro, é, você pode falar comigo aqui nas redes sociais, tá? O meu Instagram é @profwesleyleite. Eu sempre tento, assim, sempre que possível, responder os alunos, tá? Então, mande sua dúvida lá e no mais é isso, beleza? Um abraço e bons estudos para todo mundo. Tchau, tchau.